Oi, pessoal. A gente estava cansado da pandemia, da Covid-19, então a gente resolveu sair por aí para mostrar alguns vídeos interessantes da natureza. Então, espero que vocês gostem. Bora lá, pessoal? Vamos embora. Isso. Mas você não falou o tema? A gente está de bota, porque aqui é um lugar de mata, é perigoso. Então a gente está todos de bota, nós estamos desprevenidos. Cuidado, vai no buraco, hein? Olha um pé de goiaba. Olha o pé de manga. Olha que pé maravilhoso. Olha esse pezinho de mandioca que está crescendo. Olha aqui, só que ele não tem mandioca ainda, tá bom? Pode passar com bonito. Olha, gente. Olha aqui a goiaba. Olha aqui. Coisa linda. Mais rica. Tudo orgânico. Tudo orgânico. Tudo excelente. Vamos embora, galera. Pode comer, não tem bicho. Olha, cuidado. Não. Deixa eu me lavar. Eu vou pegar um pau maior ainda aqui. Cuidado com o pato. As mandioca, pé de mandioca. A gente vai tentar arrancar uma raiz de mandioca pra galera ver. Olha, essa daqui é uma plantinha lindíssima, que eu não sei o nome ainda. Olha que coisa mais linda. Olha, pessoal, aqui tem de tudo. Tem várias hortaliças, plantas, frutas. Olha, aqui é um pé de giló. Ó, aqui é um pé de giló maravilhoso. Só que esse aqui, gente, eu não sei o nome dela. Tá maduro. Eu sei que ela é bem azeda, dá pra comer. Mas vou tentar descobrir o nome dela, depois a gente fala pra vocês. Olha, amiguinha, quiabo aqui, ó. Olha só o quiabo, coisa mais rica. Que maravilha. Ó, galera, tem um pé de mamão ali que dá pra fazer doce, dá pra fazer um monte de coisa, tá? Olha o pé de mamão. Pé de mamão bonito, ó, natureza, orgânico, Olha lindo. que coisa mais linda, fresquinho. Gente, não esqueça que é tudo orgânico, não tem veneno. Olha, gente, o pé de ameixa também. Então, olha. O pé de ameixa. Ai, gente, vai dar coceira aqui. A gente são tudo bem atrapalhado, tá? É a fada. Tudo atrapalhado. Olha aqui o pé de amora. Olha aqui, amiguinha, tem um pé de flor no meio das... Olha que lindo. Olha esse pé de pequeno. Olha, tem um pé de jambolão, galera, Olha o ó. pé de jambolão. O que é isso? Não tem jambolão, tem, Marta? Tem, olha aqui, gente. Sim, aí, ó. Olha, Nida, vai madurar. Jambolão. Pra quem não conhece, Não é jambolão. o que é, Ana? Não é pé de jambolão, não. Eu não falo pra você que nós somos atrapalhados? Então que pé do quê? É a Márcia que diz que é jambolão. A bananeira ali, ó. Olha, bananeira, gente. Bananeira. Bananeira. É por aqui, ó, por aqui, por aqui. Olha aquele pé de bola. Aqui é vestido, ó. Ô, Nida, vamos ver nossa cabeça tá aparecendo, né? Diga lá, líder. Ó, isso aqui é casca de ovo de cobra aqui, ó, no chão. Olha, aqui é um pé de bananeira. Aqui ainda não tem banana e nem casca. Certo? Mas tá maravilhoso. Olha que coisa linda, gente. Olha o tamanho da folha da bananeira. Imagina o casco. É o nosso amigo Jet que plantou. A gente tá fazendo comida. Olha aqui, aqui, mais florzinha que por aqui. Uma. Ó, a Maria sem vergonha. Uhum. Pé de Maria sem Essa daqui vergonha. é como Maria sem vergonha, entendeu? Deus dá medo. Olha aqui no meio de plantação, que gracinha, olha, capitão. Olha aqui, capitão, Lidia. Mostra pra turma. Olha a bananeira ali com casquinho comigo. Tudo da natureza, gente. Então, Olha, olha quanto pé de mamão, gente. Vamos pro aqui, mas ali o pé de ele mexia. Mas não tem. Tem um pé de banana Olha aqui o cacho, chegando, Lida, ó. chamo. Ó, Olha que madeira que vai mostrar pra vocês. daqui uns dias vai ter banana pra nós comer, ó. Ó o pé de jaca. Pé de jaca. Cuidado pra cair dentro do buraco. Daqui é de mexida. Ó, pessoal.
Esse daqui é de licia. Olha que bonito. E tem mamão ainda dentro do pé de licia. Olha que coisa linda. Entendeu? Essa daqui é pé de batata doce. Dá na rama, no chão. Achei um pé de carambola. Aqui tem um pé de carambola, gente. Olha, quem não conhece o pé de carambola aqui. Madurinhas carambolas são, galera, ó. Olha, quero um. Olha, são lindas. Aqui, Leonida, mostra aqui pro Ai, que povo. lindo. Olha, carambola, pra quem não sabe. Galera. Procura uma pra mim. Aqui uma. Ah, mas aí tava no chão. Não, essa daí... Mas de volta aqui depois pra mostrar Ah pro lá, povo, lá do né? outro lado tem. Olha que é cajamanga. Ó, quem quer carambola... Ó, vamos pôr aquela caixa lá, que caixa Pra quem não conhece cajamanga... Olha o mamão aqui, que gracinha, olha. Olha que coisa mais linda, 3. É mamão macho, maravilha. Um mel. Pra turma saber, aqui ninguém cultiva, só que pra vender. Aqui é tudo orgânico. Aqui é tudo de propriedade particular. É nossa essa Olha a propriedade. cajamanga ali, pra quem não conhece, ó. Então, é pra quem não conhece. Olha a cajamanga. Vem por aqui. Tá fresquinho, ó. Olha aqui, linda. Olha que coisa mais linda pra quem não conhece. Isso daqui chama cajamanga, olha. Pode chupar. Oi, galera, gostou? Hoje nós terminamos nosso vídeo por hoje, mas amanhã continuaremos, né? Trabalhamos na carambola. Paramos nas carambolas. Na cajamanga e no Catada maracujá. agora, a colheita feita agora. Fresquinha. Tchau. Tchau, galera. Até amanhã.